Deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sino. Na moral, use o code Pai do Fred na loja. Esse pote! Log da realidade 10/15 barra 5 Foi mal! Eu não tô ouvindo muito bem porque, nossa, os sons de lasers e explosões não param por aqui! Enfim, esse alvo vai ser perfeito. Uh, ele e os companheiros são verdadeiros combatentes e têm os melhores codinomes. Quem é o azarado que vai entrar na mira dele? Bom, nunca vão ouvir ele se aproximando, mas se ouvissem, saberiam que ele não tá para brincadeira. E saber é metade da batalha. Salve, salve galera! Anônimo na área. Donald Mustard acaba de publicar no seu Twitter sobre o clã Arashi. Kaji, Arashikage. Esse é o clã dos Jai Joe Ninja, galera. Olha só a novidade que tá vindo aí. Donut Muster, junto com a sua equipe de criação, estavam vendo o gibi do Jai Joe. Olha só que louco, galera! Olha essa página do gibi no qual foi tweetado. Tá louco, tá top demais, galera. E olha só a foto das próximas skins que estarão chegando aqui no Fortnite: os ninjas do Jai Joe. Já comenta aqui embaixo, galera. Qual ninja que vocês gostaram mais? Qual ninja que vocês vão querer comprar? Será que vai ser um ninja e dois estilos? Será que vai ser duas skins? O que será que eles vão trazer pra nós, hein?